Oi, gente, tudo bem com vocês? Como que vocês estão? Bom, hoje eu vim aqui trazer a resenha de um produto que já me pediram bastante nos comentários, tá? É assim, não é uma novidade, mas é algo, é um produto que sempre foi usado pelas nossas avós, nossas mães, né? É um produto já um pouquinho antigo no mercado. E recentemente eu vi nos comentários, eu gosto olhando aqui a respeito de alguns vídeos que eu fiz postagem, né, de tipo retinol, vitamina C, e me perguntaram sobre este produto, o que eu achava e qual era a diferença de um e de outro. No final das contas, eu acabei, como que eu não tinha o produto, né, eu falei, bom, vamos o quê? Buscar o produto. E tá lá. Busquei o produto. O que que é? A vitamina C tradicional da Paiô. Para quem não sabe, a Paiô tem duas vitaminas C agora, que são as vitaminas C complexo, que é essa daqui, que é aquela tradicionalzíssima, e tem a vitamina C sérum. Vou explicar para vocês a diferença entre uma e outra, tá? Vamos começar falando sobre essa daqui. Essa daqui ela é muito conhecida. Então, assim, eu vou te dizer o que a marca fala e depois vou falar a minha opinião sobre ela, tá? Descrição: a vitamina C Paiô é de aplicação tópica com poder de penetração cutânea que promove um efeito hidratante, revitalizante, reparador na epiderme, ajuda a estimular a formação de colágeno naturalmente produzido pela pele, restitui sua elasticidade, frescor e juventude, ajuda a combater a ação dos radicais livres, radicais livres e auxilia aí a atenuar as rugas superficiais. A pele se torna mais firme e luminosa. Bom, vou fazer hoje a minha aplicação noturna com ela, tá? Vou passá-la na minha pele. Pele bem limpa, tá, gente? Ó, socorro, caiu na mesa. Aqui, um pouquinho. Ela vai ser melhor. Ai, ai. É por isso que eu falo, eu não gosto de zancar por conta disso, ó. Se tem que dar errado, vai dar errado é aqui. Eu vou aplicar ela assim. Gente, eu gosto assim, quando se fala em tratamento de pele no Brasil, a gente, obviamente, a gente tem que buscar produtos que são acessíveis também ao nosso bolso, né? Essa vitamina C da Paiô, que essa a tradicional, ela já é muito antiga. Aí eu vou pegar o que caiu da mesa. Ela já é muito antiga. Ela é uma vitamina C, ela é a tradicional deles, né? É aquela uma que começou na linha tradicional vitamina C da Paiô. Inclusive, ela é utilizada. Ela é uma vitamina C, ó. Não sei se vocês conseguem ver. Ela é uma vitamina C consistente, ó. Ela não cai com facilidade. Ela é uma vitamina C siliconada. O que que é uma vitamina C siliconada? É um óleo, Ed? Não, não é um óleo, tá? Ela é uma vitamina C em forma de silicone. Inclusive, eu sempre falo assim, essa daqui é aquela vitamina C quando a sua pele tá precisando daquela cyberhidratação. Eu passo até por baixo da barba, ó. Vocês estão vendo que eu tô massageando, fazendo com que a vitamina C penetre até embaixo da pele, porque eu tenho a barba, né? Concordo com o que a marca diz? Claro que eu super concordo, inclusive, que eu vou até chocar agora o que muitos vão falar. A vitamina C Serum Paiô 15%, ela contém a vitamina C 15%, a niacinamida, ácido ferúlico e a cafeína, né? Um estimulante da circulação sanguínea, que é a cafeína. A niacinamida vai potencializar o efeito da vitamina C para que o produto seja mais. Tenha um efeito clareador melhor. Porém, quem já usou a vitamina C 15% da Paiô e sabe o que eu tô falando, vai ver que ela é um conta-gotas. Eu não tenho ela aqui agora, porque eu já usei tudo, acabou, joguei o vidro fora. Mas no meu canal tem uma resenha dela. Tá? Vai ver que é um vidro conta-gotas que você tira, pinga, tum-tum-tum e coloca de volta. Essa daqui, ó, ela não tem contato com ar. Não entra ar dentro do produto. É como se fosse um pumpzinho que vai, né, subindo o produto. Como se fosse, tem um tubinho aqui dentro e conforme você vai puxando, ela não tem aquele poder de oxidar, de estragar.
como muitas vitaminas C tem. Ó, vou colocar um pouquinho aqui na mão para vocês verem como o produto é, ó. Tá vendo como que ela é densa, ó? Ela é uma vitamina C mais densa. Por que que no vídeo fala a respeito sobre o alto poder? Ó, eu vou aplicando, viu, gente? Porque isso aqui é tudo de bom. Nossa, isso aqui é maravilhoso. Por que que fala que no vídeo ela tem um alto poder cutâneo? Vou mostrar para vocês já já e vocês mesmos aí de onde vocês vão perceber. Vou dar um chegar perto. Olha na minha pele. Você tá vendo como que a pele tá luminosa? Não sei se a luz tá ajudando. Aqui, olha lá. A vitamina C ainda, ela não foi absorvida completamente pela minha pele, fazendo com que ela tenha um poder maior de penetração na derme, com que ela penetre mais profundamente na pele. Então, obviamente, o efeito do produto, ele é 10 vezes mais potente. Porque quanto mais tempo esse produto fica sobre a superfície da sua pele, mais poder de função clareadora, função antioxidante vai ter, tá? Além da vitamina C em si, ela também tem um produto que estimula a produção de colágeno. Aí eu amo usar ela até para passar assim, ó, na mão quando a mão tá ressecada. Ela ajuda na produção de colágeno, tá? Na embalaginha mesmo fala, ó, reduz rugas, estimula a produção de colágeno, pele firme e luminosa, ação antioxidante, toda a vitamina C tem isso. Produto hipoalergênico, então se você é uma pessoa extremamente alérgica a tudo, com certeza isso aqui é um produto que foi desenvolvido para você. Lembrando que hipoalergênico não significa que não vai dar alergia, tá? Hipoalergênico significa que ele foi desenvolvido para dar o mínimo possível do surgimento de alergia. Ou seja, ele é um produto que, tipo assim, numa escala de 100 mil, um pode ser que dê alergia. Ou tem gente que é alérgico à vitamina C, eu já ouvi. Tá? Isso não é uma coisa assim, nossa, não. Tem gente que é alérgica à vitamina C, a própria vitamina. Não, não tô falando assim, ah, ela é alérgica à vitamina C da Paiô, ou ela é alérgica à vitamina C da Garnier, da La Roche-Posay. Não, ela é alérgica ao ácido ascórbico, que é o componente da vitamina C, entendeu? Então, tomem também atento a isso. Às vezes você acha que, ó. A pele, gente, ela demora para absorver. Porém, já nas partes que absorve, ela deixa a pele muito aveludada. Se você é uma pessoa que você gosta de vitamina C, que gosta que tenha aquele toque aveludado, você pode estar utilizando ela, tá? Inclusive, tipo assim, se você tiver uma base em casa, que a base seja siliconada, sabe aquelas bases, a base de silicone? Tem bases hoje em dia no mercado que a maioria delas são bases de silicone, tem silicone na composição. E a base, quando ela é muito seca, você pode colocar uma gotinha dessa vitamina C aqui e misturar com a base, que ela vai fazer com que a base perca aquele poder de matificação, aquele negócio seco, esturricando sobre a sua pele. Então, além também, você pode usá-la ela dessa forma aqui também, viu? Olha, ela é o complexo de vitamina C da Paiô, esse aqui, o tradicional, ele é muito antigo já, então assim, já é muito conhecido no mercado. Eu vim mais falar sobre ele, né? Uma das composições também, se eu não me engano, ele tem um componente chamado tetraisopalmitrato de ascorbila, que é um componente, ela é uma vitamina C que ela é importado, tá? Para quem não sabe, esse produto, ele é um produto, a matéria-prima importada. Então, assim, você vê que já tem qualidade. Tá? Antigamente era uma nova, era uma embalagem diferente, hoje eles mudaram para esse pump aqui, tá? Inclusive assim, Ed, você está usando essa vitamina C? Não, atualmente eu estou usando um outro produto, né? Que eu fiz quem acompanha aqui, você vai ver minha última resenha sobre ele, que é o da Creamy. Aquele que eu estou usando, mas essa daqui eu já usei ela muitas vezes, então assim, é um produto que eu posso falar com a propriedade tremenda, porque já não é um a um vidro, dois vidros, três vidros ou quatro vidros. São alguns bons vidros já que eu já passei no meu rosto. E agora, inclusive, minha mãe também tá utilizando ela e gosta bastante do efeito, deixa a pele aveludada. Ó, ela já secou sobre meu rosto, ó. Tá vendo? Ó, cadê aquele brilho?
Tá vendo? Ela é uma vitamina C, gente, que quando você passar, você vai falar assim: nossa, ela é um óleo. Gente, ela não é um óleo. Ela é um silicone. Tá? O silicone, ele é diferente. O óleo, quando é óleo, é outra coisa. Quando ela é siliconada, ela a pele demora para absorver. Por isso que tem pessoas que já compraram a outra e compraram essa, falaram: "Nossa, mas essa daqui ela é tão oleosa". Não é que ela é oleosa, ela é uma vitamina C siliconada com um poder de penetração cutânea na pele bem profunda. Por quê? Porque ela permanece mais tempo na sua pele. E fazendo com que o produto tenha um efeito, às vezes, 10 vezes mais potente do que um sérum comum, tá? A porcentagem de vitamina C, se eu não me engano, são 10%, mas ela é super concentrada. 10% não, 2% de vitamina C, mas ela é super mega concentrada. Então, assim, é o suficiente para você dar aquele up na sua pele. Hoje em dia tem aquelas vitaminas C, 10%, 15%, igual a própria Paiô tem 15%. Mas no caso do complexo em si, por ele permanecer muito mais tempo na sua pele, para a pele ter essa demora de absorção, ele se torna até 10 vezes mais potente do que um complexo de vitamina C de 20%. Então, o tradicional deles, ele é muito bom, viu? Aqui tá escrito assim, ó, no, é, nova embalagem, mesma fórmula, porque, igual eu falei, era uma embalagem diferente, eu lembro. É, inclusive, quando eu usava, era uma embalagem com um pumpzinho meio. Quem lembra da base Boca Rosa antiga, que não é, inclusive, para quem não sabe, Boca Rosa e Paiô não fazem mais parte. É, eu vi na Forbes isso. É, mas quem lembra da base Boca Rosa antiga que era um pump, a vitamina C da Paiô era mesmo, era aquele estilo, tá? Hoje ela é assim, um pumpzinho, mas só que tem esse negócio, tubinho mais comprido. Vale a pena, gente, esse produto? Com certeza vale a pena. Se você é uma pessoa que gosta de cuidar da sua pele, pode usar durante o dia, Ed? Claro que pode. Pode, mas sempre com o uso do filtro solar, tá? Não se esqueçam disso. Por quê? Porque a vitamina C em si, gente, inclusive, tem estudos que está sendo comprovado que o uso da vitamina C com o filtro solar em si, ele causa um efeito incrível sobre a pele, porque é um potente antioxidante, vitamina C, previne células cancerígenas, para quem não sabe, né? A vitamina C ela tem esse poder. É, mesmo sobre a pele, quando você toma efervescente ou sobre a pele, ela é um antioxidante, então ela combate células cancerígenas. E hoje em dia a incidência de câncer de pele ela é muito alta, né? Então, assim, o uso combinado da vitamina C com o filtro solar é extremamente interessante. Se você é uma pessoa que gosta de cuidar da sua pele durante o dia, pode ser usado sim, tá? Lembre-se, um filtro solar, gente, generoso, tá? Não vai comprar aquele filtro solar fator 15 para passar na pele num sol de 40 graus que tá fazendo lá fora. Então, seja generoso com a sua pele, usa um filtro solar aí fator 50, fator 60, viu? No meu canal aqui tem vários, tem acho que duas opções de filtro solar bem bacana que eu deixei. Vou deixar daqui um dia mais um, tá? Que eu tô. É aquele negócio, né? A gente tem que usar um pra ver tudo como fica e depois vem usar outro, porque senão não dá. Senão fica acumulando muita coisa dentro de casa. E é isso que eu vim falar pra vocês. Sobre a vitamina C tradicional, a diferença entre ela antiga, a versão nova, a versão sérum, mais aquosa, absorve na hora, a versão tradicional demora um pouquinho mais para absorver por ser textura siliconada, tá? Porém, tem um poder de penetração cutânea maior, porque ela fica muito mais tempo sobre a superfície da pele. Então, ou seja, ela absorve, ela penetra bem mais nas camadas da pele, tá bom? Um beijo incrível para vocês. Eu vou deixar bem certinho na descrição do vídeo os falando sobre uma e sobre outra, tá? Se caso você não entendeu algo, ficou em dúvida em alguma coisa, podem perguntar nos comentários porque eu sempre respondo todos, viu? Às vezes eu esquecer um e outro, mas eu sempre respondo todos os comentários. E são respostas que eu pesquiso antes de vir trazer qualquer resposta para vocês, tá bom? Um beijo incrível para vocês, uma semana incrível, um dia incrível, uma noite incrível, seja lá que hora que você for ver esse vídeo, tá bom? Um beijão no coração, fiquem com Deus, compartilha aí, dá um likezinho, ajuda aí pra gente crescer no canal, tá? É, isso incentiva bastante a gente. Beijos!